E vai ser enterrado daqui a pouco, às duas da tarde, o corpo da jovem de 17 anos que foi vítima de um homicídio em Rio Preto. Ela foi morta com tiros na cabeça no bairro João Paulo II, zona norte da cidade. A repórter Melissa Alcântara está na DIGA, Delegacia de Investigações Gerais, e tem mais informações para gente. Mel, bom dia para você. Alguém já foi preso ou identificado pela polícia? Olá Jéssica, um bom dia a você e a todos que acompanham a OSBT Interior. Olha, Jéssica, segundo informações do delegado aqui da DIG, que está à frente dessas investigações, até o momento nenhum suspeito foi preso ou identificado. Testemunhas, amigos e pessoas que estiveram com a vítima antes do assassinato já foram ouvidas informalmente pelos policiais e agora essas pessoas devem também prestar depoimento formalmente aqui na delegacia. Segundo o delegado, ele estava contando aqui pra gente Agora há pouco, Jesse, com uma informação importante, essa moça no dia do crime que aconteceu no sábado, ela tinha acabado de visitar um namorado que está preso no CDP aqui da cidade. Esse homem também vai ser ouvido. Pela polícia. E segundo informações do boletim de ocorrência, a Rafaela Bugatti seguia de carro por uma importante e movimentada avenida aqui de São José do Rio Preto quando os criminosos aproximaram-se de motocicleta e atiraram contra a cabeça da jovem. Ela então perdeu o controle da direção, o veículo acabou chocando-se contra uma loja. Ela tentou fugir, mas os criminosos insistiram e dispararam novamente contra a vítima. Ela foi socorrida a uma UPA aqui da cidade, mas não resistiu aos ferimentos. Desde o começo do ano, Jéssica, segundo o delegado, ainda confirmou aqui para gente, já foram quatro homicídios registrados ali no bairro João Paulo, segundo aqui em São José do Rio Preto, e tudo indica nesse caso que tratou-se de uma execução. Jéssica, é, infelizmente mais uma tragédia aqui na nossa região, né, meu? Obrigada pelas informações, um ótimo trabalho. E olha só pessoal, em Aracatuba, um homem de 31 anos foi morto a tiros no bairro Água Branca, zona leste da cidade. O repórter Márcio Adalto está ao vivo no plantão policial e tem os detalhes para gente desse caso. Márcio, bom dia para você. Alguém já foi preso? Ninguém foi preso ainda. Jéssica, bom dia a você, bom dia a todos. O corpo de Ananias Franco estava a menos de 50 metros da casa dele. Foi encontrado no sábado à noite. De acordo com as testemunhas, duas, dois homens estavam em uma moto, abordaram o rapaz e logo efetuaram os disparos. Ele morreu antes mesmo dos policiais chegarem ao local. A perícia encontrou cerca de 10 cartuchos calibre 380 ali no asfalto em volta do corpo. Mas mas as investigações continuam e a polícia está trabalhando aí com hipótese de execução, Jéssica. Tá certo, então. Obrigada pelas informações, viu Márcio. E olha só, pessoal, o ano mal começou e as estatísticas de homicídio na região não param de crescer, infelizmente. A gente separou aqui no telão para vocês alguns números é, né, aqui da nossa região desse crime, para vocês terem uma ideia. Olha só, homicídios na região de Aracatuba, a gente tem aqui em janeiro, um seis, janeiro, seis homicídios foram registrados. Fevereiro, quatro, um total de dez homicídios desde o começo do ano. Agora a gente também tem aqui outra região, Presidente Prudente... Janeiro, como a gente pode ver, um homicídio registrado. Fevereiro, seis, totalizando aí sete homicídios. E por fim, a gente tem também os dados da região de Rio Preto. Olha só, janeiro, oito homicídios aconteceram. Fevereiro, seis homicídios foram registrados, um total aí de 14 homicídios.